E aí galera, estou aqui para mais um vídeo. Se vocês estiverem escutando alguma coisa, é as minhas primas. Calma aí galera, que eu vou pausar aqui rapidinho, já volto. Galera, voltei aqui. Então bora continuar a nossa série. Bora cavar aqui um pouquinho pra gente minerar, galera. Bora minerar, vamos minerar, é hora de minerar, é hora de minerar, é hora de minerar, vamos galera. Oi. Galera, pode continuar aqui minerando. Opa, não galera, vou pausar aqui rapidinho. Pronto, galera, voltei com vocês, mano, que o menino lá, ele levou uma coisa aqui do quarto da minha irmã, galera, que vem pra cá agora, mano, que lá tava um camboio de coisa. Galera, eu tô cavando. Eita, agora fez burrice, galera. Então, eu tô quebrando aqui, galera. Né, da quarta série de Minecraft. Se inscrevam, galera, no meu canal. Pelo Leal Gamer 2 e julguem para todos seus amigos, tá? E agora eu vou comer um pãozinho. Pronto, galera. Eu acho que já acabou minha fome. Deixa eu ver. É, acabou. Agora, bora procurar mais ovelha pra gente fazer aquelas coisas. Eita, galera, dá pra me fazer mais pãozinhos. Dá pra me fazer mais pão. Eita, agora bugou, viu, galera? Bugou agora. Pra vocês, devem estar bugando aí. É, mas no meu celular, ele não tem tanto espaço assim, essas coisas, tá, galera? Mas, beleza, né, galera? É a vida. É a vida. Eu vou pegar aqui essa. Galera, vocês estão. Eu acho que vocês estão gostando dessa série de Minecraft. Galera, que sorte que eu tive agora de não ter caído no chão. Vamos invadir essa casa já? Não, a gente não invade. A gente mora aqui, né, galera? Cadê minha crafting table? Quero achar ela no inventário. Ah, não me diga. Eu tenho que colocar no facecam. Eu vou fazer minha cama. Vamos colocar ela bem aqui. Pronto. Ufa. Agora eu não vou ter que esperar mais pra amanhecer, galera. Finalmente. Galera, gostaram da minha skin? Gostaram? Gostaram? É do Corinthians. Mas eu não vou falar nada então disso. Eu só sei que eu tampei no outro vídeo daqui pra eles não
um PCB, o criador do coisa, dessa fita. Mas boa, né, galera? Vamos fazer esses pãezinhos. 4 pães eu fiz, galera. Galera, eu fiz 4 pães. Vou esperar aqui amanhecer agora, né? Dormindo. Pronto, já amanheceu. Então, bora sair daqui. Com minha craft. Peguei. Agora, não sei por que sempre eu fico perdendo a minha craft no meu inventário. Mas eu achei. Mano, que eu me lembrei que eu tinha 2. Aí formou 3. Aí eu vi que era minha craft. Será que essa vila não tem ferreiro? Calma aí, galera. Eu acho que essa vila não tem ferreiro. Provavelmente não tem. Então bora pra esse daqui. E também é uma vila abandonada. Bora continuar, né? Em primeira pessoa. Quebrar assim mesmo. Vamos agora pegar nosso machado. Machadão aqui, né? Galera, mudou minha voz, mano, que eu fiz o vídeo de manhã, tá, galera? Eu acho. Galera, eu tinha outro vídeo, mas eu formatei meu celular e não deu pra gravar mais vídeo de Minecraft. Aí eu tô começando uma série nova pra vocês. Vamos plantar agora. De volta, galera, aqui. Me coçando todo aqui, galera. E boa, galera. Daqui foi eu que cavei, né? Vocês podem ver, foi eu que cavei. Daqui tudo. Bora sair desse buraco que eu fiz, né? Um buraqueiro aqui, né? E bora tampar. Terra, fazer mais madeira, e agora vou pegar minha terra. Cadê minha terra? Achei, porque fiz. Vou tampar. Bora, né, galera, conseguir sobreviver nesse mundo. Finalmente uma vaquinha, né? Opa! Tá rápida, viu? Vou matar aquele porquinho pra me conseguir mais um pouco de comida. A carne dele. E 2 carnes de palavra.
Ya ver. Y pone. Galera, e também vocês se inscrevam, também divulguem com todos os seus amigos, com todos mesmo. Mas galera, eu vou pausar porque eu vou terminar o vídeo por aqui. Bom galera, o vídeo vai ficando por aqui, espero que vocês tenham gostado, se gostou deixa o like e se inscreve. Então, fui!